Bom dia, pessoal, tudo bem? Me chamo Wagner, sou da Secretaria de Planejamento do município de Seropédica, mais precisamente da Prefeitura. Então, estou aqui com o Volotão e com o Altemio, que são também da Secretaria de Planejamento. Gostaria de fazer a pergunta do Volotão: como é que foi essa luta de representar não só o bairro de São Miguel, mas por representar a cidade como um todo de Seropédica, por essa implantação aqui do asfaltamento dessa rua tão desejada e tão usada desses anos todinho? Olá, amigos. Olá, meu amigo Wagner, o Temer. É uma luta muito antiga nossa aqui do bairro, né? A gente vem lutando com isso aí. A gente criou um movimento específico por causa dessa rua, um período difícil que a gente passou de chuvas, que não conseguia trafegar carro nenhum nessa via. Isso desde 2013 a gente vem nessa luta. Na verdade, um pouco antes, mas em 2013 a gente começou efetivamente com o movimento. E hoje é um prazer imenso, né? Ver as obras aí já quase concluídas. Foi muitos anos de luta, mas valeu a pena, né? Nosso prefeito Lucas, com esse trabalho maravilhoso, com esse mandato maravilhoso, vem se preocupando com os bairros, preocupando não só com o centro da cidade, né? E trazendo um desenvolvimento para a nossa cidade, mais mobilidade e qualidade de vida para todos. Eu sou muito grato ao prefeito Lucas. Altemio também lutou muito com a gente aí há muitos anos. Também pode dar uma palavra aí. O que é para a gente a satisfação de ter essa obra se concluindo aqui no bairro? Muito obrigado. Na verdade é como o Volotão falou, né? Reforçando aqui até o nosso amigo Wagner. É uma luta de muito tempo, de muitos anos. A gente vem batalhando por esse acesso. Fizemos já várias solicitações também para antigas gestões, para prefeitos, né, que passaram por essa cidade, para vereadores, né, para secretarias. E temos isso tudo documentado também, né? Nós fizemos isso. Intensificamos, né, essa luta em 2013, quando o meu amigo aqui Volotão até citou, né, nós implementamos, né, criamos o movimento Não Sou Porco, Mas Estou Vivendo na Lama, né, foi onde a nossa luta intensificou, né? Nós já passamos várias gestões e sempre a desculpa era a mesma, que não poderia asfaltar esse acesso, que a CCR não permitia, né? Isso foi desculpa de vereadores, isso foi desculpa de prefeitos, né? Então é muito gratificante ver hoje que em 6 meses, né, o professor Lucas está realizando esse feito, né? A comunidade agradece, né? Os moradores agradecem, porque é uma vitória do povo, né? E a gente tem que dar honra para quem merece honra, né? Então quem merece, né? Quem respeita, né, o nosso lugar, merece um lugar de respeito. E essa pessoa hoje é o nosso prefeito, é o professor Lucas, nosso amigo, nosso irmão. Muito obrigado, prefeito. Obrigado, prefeito. Valeu, prefeito. Vamos que vamos.